Apoio Cultural, Unimed Estilo, exclusividade para viver o melhor da vida. Unimed Odonto completa a sua saúde. As alergias comprometem cerca de 30 a 40% da população, afetando milhões de pessoas em todo o mundo. No programa de hoje, você vai saber como identificar os fatores que desencadeiam as alergias e de que forma elas devem ser tratadas. Como as mudanças climáticas e o ambiente da casa ou do trabalho contribuem para as crises alérgicas. Conheça também a história de uma garota que, desde pequenininha, desenvolve alergia ao leite. Com 6 meses, a gente foi introduzir o leite de vaca e ela teve uma reação muito grave, né? Ela inchou os olhos, ficou coçando muito, chorando e toda vermelha. E quando os frutos do mar deixam de fazer parte do seu cardápio de uma hora para outra? Comi caranguejo e de repente apareceu, assim, inchou rapidamente, o rosto ficou deformado. Aí, desse dia em diante, nunca mais, nem o fruto do mar, nenhum tipo. E você sabe como identificar se aquela coceira insistente, as manchinhas na pele, são uma reação alérgica ou outro problema de pele? O Vida e Saúde está só começando. De acordo com uma estatística mundial feita por um instituto que estuda problemas respiratórios na infância, o número de crianças alérgicas cresceu nos últimos 10 anos. Em determinadas épocas do ano, o problema se agrava. Os principais fatores, segundo os especialistas, são a poluição e a genética. Veja na reportagem de Emanuel Bruno. Todos os dias chegam aqui no Hospital Albert Sabin centenas de crianças com o mesmo problema: alergias respiratórias. As rinites e asma são os casos mais comuns. A rinite é uma inflamação das vias aéreas superiores, nariz e garganta. A asma das vias aéreas inferiores, como por exemplo os brônquios. O sintoma ele pode ser igual de todas essas rinites: espirro, prurido, que é a coceira no nariz, obstrução nasal, nariz entupido, escorrimento no nariz, que é a coriza, em geral branquinha, clara, né? Então você vai ter que ver os outros sintomas associados, por exemplo, febre, secreção amarelada, esverdeada, tosse produtiva, para você pensar se isso é um quadro infeccioso ou se realmente é uma rinite alérgica. As causas da alergia é uma combinação entre predisposição genética e o ambiente onde a criança vive. E aí a gente vê tabagismo, poluição ambiental, emissão de poluentes pelos escapamentos de carro, né? E tem uma série de outros fatores que estão em estudos como determinantes de fatores de eclosão ou de início dos quadros alérgicos. As alergias não têm cura. Por isso, é preciso tratar a doença de maneira correta e evitar o contato direto com o fator que desencadeia o problema. Então, a primeira coisa que a gente tenta direcionar é o controle do ambiente. Se você já sabe que o paciente tem uma alergia a um cachorro, por exemplo, então o que você vai fazer primeiro? Tirar o cachorro dentro de casa. Às vezes, só isso já melhora muito o controle da atopia, né? Se o paciente tem alergia a ácaro, o que você vai fazer? Orienta uma limpeza adequada, orienta a evitar o contato direto em grandes quantidades com o antígeno dentro de casa, que é um canto que você pode controlar. É diferente da escola, é diferente da repartição pública de trabalho, né? Então, se você não consegue, com o controle ambiental, a criança ficar bem, aí a gente pede para entrar com medicação. Quem tem crianças com algum quadro alérgico em casa precisa seguir algumas dicas, como ao limpar a casa, passe um pano úmido para não levantar a poeira, não usar carpetes, manter as cortinas sempre limpas, retire os bichos de pelúcia do quarto, colchões devem ser virados a cada 15 dias para que não acumule ácaros. As pás dos ventiladores também juntam bastante poeira. Uma limpeza com pano úmido já resolve. Foi com 2 anos de idade que Marcelo começou a desenvolver os primeiros sintomas de alergias respiratórias. O nariz escorria muito e muita secreção também, né? Que ele tinha no nariz, ele também cansava também muito, né? Depois de muitas idas ao hospital por causa da doença, hoje o quadro alérgico de Marcelo está um pouco mais controlado. Como é que ele está agora? Agora ele já está bem melhor, né? Agora você está fazendo um tratamento que é o da nariz, da adenoide, né? Pronto.
Bom, para nos explicar melhor as alergias, eu recebo aqui no estúdio a alergista e imunologista, a doutora Lorena Madeira. Seja bem-vinda. Oi, bom dia. Doutora, as alergias respiratórias, elas são realmente as mais comuns? Sem dúvida, as alergias respiratórias, elas dominam todas as outras doenças. A gente pode dizer que 25% da população tem rinite alérgica e 10% tem asma. E também é muito importante que as pessoas comecem a valorizar o tratamento da rinite alérgica e não apenas ficar usando antihistamínico para sair de uma crise, mas sim fazer um acompanhamento quando essa rinite começa a ser persistente. Se for algo assim muito intermitente, com muita distância, ok. Mas se já for algo que mexe com a qualidade de vida, que os sintomas ficam aparecendo regularmente, a gente sabe os sintomas da rinite, eles são aqueles clássicos de espirros, coriza, obstrução nasal. Muitas vezes o paciente fica com aquela coceira no nariz, podendo se estender para a garganta, para os olhos também, que aí a gente já vai ter a rinoconjuntivite. E já foi feito um estudo sobre qualidade de vida e se viu que pegaram pacientes riníticos que não se tratavam, hipertensos, doentes renais e diabéticos, e os riníticos eram os que menos tinham qualidade de vida, mais perda de qualidade de vida. Ou seja, aquela pessoa que vai ter irritabilidade, vai ter fadiga, vai ter indisposição. Essas pessoas podem ter alteração do sono, o sono pode não ser um sono satisfatório, adequado. Essas pessoas podem ter perdas das suas atividades, como a perda, a ausência da escola, o trabalho também, o paciente pode ficar incapacitado ou diminuir muito a sua capacidade produtiva no trabalho. E além do mais, a importância, por quê? Porque é uma doença que, quando não tratada, essas pessoas têm 3 a 6 vezes mais chance de se tornarem asmáticos, que também é uma doença das vias aéreas inferiores. A gente tem a rinite das vias aéreas superiores, que vai atingir principalmente o nariz. Quando o paciente começa a ter obstrução, é o período que ele mais vai ficar incomodado. Inclusive, ela pode realmente ser intermitente, o paciente pode inicialmente se beneficiar com antihistamínico simples, mas com o decorrer dos meses e dos anos, essa doença provavelmente vai progredir, vai ficando de uma forma mais intensa. E aí esse antihistamínico não vai mais funcionar? Não vai mais funcionar e ele realmente vai precisar de ajuda do médico. Doutora, os sintomas da rinite, eles são muito facilmente confundidos com o da gripe. Como é que faz para diferenciar? Principalmente nas crianças que não sabem dizer direito o que estão sentindo, não é? Sim. Qual deve ser a postura dos pais, não é? Para tentar identificar o quanto antes se aquele sintoma é mesmo uma alergia ou uma gripe? Como é que faz para identificar? Bem, é muito simples. A gripe, ela vai ter um tempo limitado. Ela vai variar de 5 a 10 dias. Geralmente, esse paciente vem associado a uma febre, a dores no corpo. Realmente, ele vai ter os sintomas nasais de coriza, congestão, dor na garganta, dores na cabeça. E vai deixar a pessoa realmente, às vezes, assim, até de cama mesmo. Já o resfriado também, que é comum, ele vai dar uma febrícula, vai ter aquela coriza, um pouco de obstrução, mas não vai deixar a pessoa acamada. Então, geralmente, a gripe, as doenças provocadas pelos vírus, que vai ser a gripe e o resfriado, são provocadas pelos vírus que acontecem anualmente aqui no Brasil, e é um período limitado. Quando isso começa a ser algo mais arrastado, que passa mais de 15, 20, 30 dias, ou a pessoa melhora um período curto e depois esses sintomas voltam a acontecer, a gente realmente tem que começar a desconfiar que aquilo não é uma gripe mal curada, e sim uma doença crônica, que é a rinite alérgica. Então, os pacientes que vêm a ter asma, eles já vão ter sintomas também, que podem ser desde os clássicos, com aquela falta de ar, com chiado ou piado no peito, e a tosse seca ou produtiva persistente. Mas a gente tem aqueles pacientes também que podem ser considerados asmáticos, os que têm tosse crônica persistente, que não é associada à febre, e que essa tosse vai perturbar o sono, vai perturbar as atividades. Às vezes, quando a pessoa faz um esforço físico, ela começa a tossir.
E a asma é uma doença reversível. Ela pode ser reversível espontaneamente, sem medicação, mas ela pode, em alguns casos, ter a necessidade de a gente usar algumas medicações broncodilatadoras. Porque a asma é uma doença o quê? Ela é uma doença de fechamento do músculo que aperta, de broncoespasmo, e uma doença inflamatória, em que células vão ficar ali naquela região, deixando aquela mucosa mais, vamos dizer assim, inflamada. Então, uma doença de broncoespasmo e inflamação. Então, a gente tem medicações para abrir esse brônquio, que tem ações imediatas, e tem aquelas que têm efeito curto, de 6 horas, e tem as medicações broncodilatadoras de ação também imediata, com 15 a 20 minutos, e com ação de 12 horas, que são ações mais prolongadas, são mais confortáveis para esses pacientes, para que eles não estejam o tempo todo tendo que fazer uso de medicação de resgate. Uhum. Quando essa asma começa a se tornar persistente, ele vai ter que usar uma medicação anti-inflamatória também. Geralmente se usam muitas medicações inaladas, né, que ele vai aspirar aquele pozinho ou aquele gás. Se for a criança, a gente geralmente usa o espaçador para facilitar a inalação dessa medicação. Os idosos também, eu gosto de utilizar o espaçador para que essa medicação seja melhor aproveitada e o efeito, a efetividade do tratamento seja alcançado. Uhum. Doutora, as alergias, elas costumam surgir logo na infância, por exemplo, a asma, ou ela pode surgir também na vida adulta ou até mesmo no idoso? O esperado é que a asma ela comece na infância, geralmente após os 2 anos de idade, porque aquele paciente ele não nasce asmático, ele nasce com uma predisposição genética, ele nasce com um marcador lá no seu DNA, nas suas células, que um dia ele pode vir a desenvolver essa doença. Geralmente isso vai estar associado com um fator ambiental. Quando ele vai começar a entrar em contato com esses fatores que desencadeiam as crises de asma, como a poeira, o ácaro, ou a fumaça do cigarro, a poluição ambiental, ele vai se sensibilizando gradualmente até chegar o dia que a doença começa a se manifestar. E geralmente isso precisa de uma média de 2 anos. Pode alguns pacientinhos começar um pouquinho antes, mas o habitual é começar depois dos 2 anos. Esses pacientes, geralmente, eles, quando asmático, com diagnóstico realmente firmado, eles vão ter asma a infância inteira. Uhum. E, geralmente, dessas crianças asmáticas, 75% essa asma vai desaparecer espontaneamente na pré-adolescência. Mas o fato dela ter asma a infância inteira não impede de que ela faça um tratamento. E com esse tratamento, que vai ser organizado e planejado de acordo com aquela doença, essa criança vai ficar sem crise. Ou o objetivo principal também é prevenir as crises, para que ela não tenha que interromper suas atividades físicas, ela não tenha que acordar à noite, ela não tenha que ter que ir a um hospital, uma emergência, para sair de uma crise. Porque, como é que são feitos os tratamentos, doutora, das alergias, as rinites e também a asma? Eu sei que existe até uma vacina, não é? Que muitos pacientes tomam semanalmente. Eu queria que a senhora explicasse qual é essa alternativa. Perfeitamente. Então, assim, são 3 pilares o tratamento da rinite alérgica e da asma brônquica. A gente tem um primeiro pilar, como a colega estava falando, e vocês também, é o controle ambiental, que são todos aqueles cuidados que são orientados com o ambiente que o paciente mora, o domicílio, o quarto. Que é abrir janela, deixar entrar bastante sol, a limpeza com pano úmido. É muito interessante outro fato que não foi citado, as capas antiácaro que existem para colchão e travesseiro que podem ser usadas, que hoje em dia elas são confortáveis. E bem eficientes também. Muito eficientes, é o que a sociedade de alergia realmente acredita. O controle ambiental, então, fica como um pilar importante. O segundo pilar vai ser a medicação desse paciente. Hoje a gente tem muitas medicações, muitas opções com potências desde leve, moderada, e potências maiores, mais acentuadas. Vai depender da intensidade da doença do paciente para a gente resgatá-lo para a normalidade.
E aí resgatando para a normalidade no sentido de tirar da crise, para que ele tenha uma vida normal, a gente vai fazer as medicações preventivas. E geralmente essas medicações são usadas de forma tópica. O que é que quer dizer isso? Que vai ser usada apenas na mucosa nasal. Hoje em dia a gente tem medicações chamadas medicações inteligentes, que são prodrogas, que ela só depois que entra na membrana do nariz é que ela é absorvida e transformada em droga ativa. Pode ser utilizada inclusive de tanta segurança em pessoas com glaucoma, com catarata. E essa medicação, quando deglutida, também não vai ter função quando ela vai para o estômago. Existem as medicações que a gente usa também para o paciente que tem asma, como eu falei anteriormente, que tem as medicações por via oral, como o montelukast, para quem tem um asma mais leve, que é usado até em bebezinhos de 6 meses que tem forma de sachê. Tudo isso vai depender do grau da doença. As medicações tópicas, eventualmente pode-se precisar de um corticoide oral ou endovenoso nos pacientes que estão, vamos dizer assim... Em crises mais crises agudas. Mais, né? Agudas. E o terceiro pilar, que também é muito interessante, que é a vacina dessensibilizante, também conhecida como imunoterapia. Ela é dessensibilizante por quê? Porque o paciente alérgico, ele é hipersensível. Quando uma pessoa normal entra num ambiente com poeira, com cheiro forte, ele pode dar 2, 3 espirros, ele pode tossir 1, 2 vezes. O asmático, ele vai passar dias e até meses espirrando, coçando o nariz e com o nariz congestionado e tossindo e às vezes até entrando em crise de falta de ar. Então esse paciente é hipersensível. O que é que essa vacina vai fazer? Ela vai diminuir a potência dessa capacidade dele de inflamar. O que é que tem dentro dessa vacina? Inicialmente, para o alergologista indicar uma vacina dessensibilizante, ele tem que primeiro fazer o teste. O teste pode ser por via pela cutânea, que a gente pinga umas gotinhas na pele e faz um prick na pele do paciente, ele aguarda de 10 a 20 minutos. Você identifica o aparecimento de pápulas nessa região do braço, identifica que ele é sensível àquela determinada substância, geralmente aos ácaros, e aí você pode já iniciar a vacina para aquele paciente. Por quê? Porque vai diminuir o grau da doença, ela vai ficar uma doença mais branda. A gente pode falar em cura para asma por conta da vacina? Não, a gente pode dizer que a asma, ela vem com menos força, ela vai ficar menos agressiva, ela vai crises ficar com... mais espaçadas. Exatamente. Mas a rinite, a gente pode falar que pacientes que fazem tratamento com a vacina para rinite alérgica, a gente conseguindo concluir, 80% dos pacientes recebem alta com 3 anos de tratamento e os outros 20% a gente pode chegar a 4 ou 5 anos de tratamento. Mas isso, aí quando esse paciente recebe alta, ele está curado, pode dizer que está curado da rinite alérgica. A doença entrou em remissão, ela desapareceu, ele vai ficar sem crises por muitos anos, apenas o que se fala em literatura, que 5% pode recidivar, geralmente vai depender do fator ambiental. Se ele trabalha no almoxarifado, se ele trabalha em ambiente muito contaminado, exposto àqueles ele voltar a se expor exageradamente. Alergia, né? Então ele termina o tratamento, ele não vai mais ter necessidade de estar usando medicações, como ele tinha necessidade. Então assim, é um tempo que é um intervalo, vamos dizer assim, é um tempo que a Sociedade Brasileira de Alergia, que também a americana solicita de 3 a 5 anos, é um tempo um pouco longo, a gente pode dizer que sim. Mas se a gente for considerar um paciente rinítico que vai passar toda o resto uma da vida sofrendo tendo com sintomas, tendo necessidade de usar medicação. Então, 3 a 5 anos a gente pode considerar claro, um tempo razoável. E durante o tratamento ele já vai ter um alívio muito grande, né, de todos os sintomas. Sim. Muitos deles deixam de ter crises logo, talvez no final do primeiro ou segundo ano, né, perfeitamente. Do tratamento. Logo de início a gente consegue, já consegue rapidamente, com as medicações, já tirar o paciente da crise e fazer a prevenção, e aí a gente vai associando. Perfeito. Doutora, nós vamos fazer uma pequena pausa, mas no próximo bloco você vai conhecer a história de Clara, uma garotinha que nasceu com alergia ao leite. E saiba também como proceder diante de um choque anafilático e o edema de glote. É já já. Vi
Vida e Saúde. Apoio Cultural. Unimed Estilo. Exclusividade para viver o melhor da vida. Unimed Odonto completa a sua plural. Unimed Estilo. Exclusividade para viver o melhor da vida. Unimed Odonto completa a sua saúde. Vários tipos de alimentos ou substâncias podem ser rejeitados pelo organismo. Muitas vezes a doença pode se manifestar de forma mais discreta e até mesmo passar desapercebida, mas também pode gerar várias complicações e comprometer a qualidade de vida do paciente. Você tem alergia a algum alimento? Eu não, que eu saiba não. Todos eles são bem ingeridos e não deu nenhum problema. Não tenho problema com nenhum tipo de alimentação. E minha filha tem alergia a caranguejo, camarão, tudo. Ver um buffet farto com opções tão variadas pode ser um sofrimento. Mas quem identifica a alergia de forma precoce se acostuma com o problema. Rafael é alérgico a frutos do mar. Eu era pequeno e aí eu comecei a comer caranguejo, ficava todo embolado e tudo. Aí descobri que eu tinha alergia a isso. Mas tranquilo hoje em dia. O problema é que, geralmente, só se descobre a alergia depois de ter contato com um alimento proibido. Foi o que aconteceu com Suzana. Comi caranguejo e, de repente, apareceu. Assim, inchou rapidamente, o rosto ficou deformado. Aí, desse dia em diante, nunca mais. Nenhum fruto do mar, nenhum tipo. Os riscos de uma crise alérgica são muitos e perigosos. Se não tratado da forma correta, podem oferecer até mesmo risco de morte. 90% das pessoas têm pele envolvida. Então, pode ser a urticária, que é aqueles vergões, aquelas manchas vermelhas altas que coçam. Pode ser a dermatite atópica, que a pele fica grossa, áspera, descama, mais nas dobrinhas, né? Mas geralmente tem pele envolvida. Também pode ter sintomas gastrointestinais, diarreia, vômitos, dor abdominal. Pode ter os sintomas respiratórios, que é a falta de ar, a tosse, sensação de sufocamento, rouquidão. E pode ter os sintomas cardiocirculatórios, que é quando cai a pressão e a pessoa pode desmaiar e até ir a óbito. Suzana levou a filha a um alergologista com medo de que ela tivesse o mesmo problema. Ela começou a aparecer com sintomas de alergia, né? Levei ao médico e também tem alergia, não a frutos do mar, mas a determinados tipos de corantes, algumas alimentações ela também tem restrição. A alergia nada mais é do que uma resposta exagerada do sistema imunológico contra uma substância estranha ao organismo. Um fator determinante para o desenvolvimento do problema é a hereditariedade. Na maioria das vezes tem um fator genético envolvido. Então são crianças que têm um pai, mãe ou um irmão que é alérgico e aí elas têm uma chance maior de desenvolver a alergia. Essa alergia na família nem sempre é alergia alimentar. Pode ser uma rinite, uma asma, dermatite atópica, conjuntivite alérgica. Mas tem alguém alérgico na família já aumenta o risco da criança ter alergia alimentar. A alergia a frutos do mar, como camarão, caranguejo, marisco, siri, lagosta e peixes, é bastante comum e grave. Para muitas pessoas, não é preciso ingerir os alimentos para ter uma crise alérgica. O menor contato já pode ser prejudicial. O óleo que frita um peixe, frita o fruto do mar. Então, realmente é muito arriscado. Eu tenho medo. Mas nunca tive nenhum tipo de problema, não. Então, doutora Lorena, quando a gente fala de alergia, uma das maiores preocupações dos pacientes, eu acredito que seja chegar a um patamar mais complicado, né, da alergia, que seria um edema de Glote ou mesmo um choque anafilático. Eu queria que a senhora explicasse para a gente o que são o edema de Glote e o choque anafilático e como é que ele pode ser evitado. É, perfeitamente. Inclusive, esse ano, a doutora Eliana Jucá, que é a nossa presidente, reforçou que a campanha desse ano é sobre a educação do povo sobre a anafilaxia, né? Uhum. O edema de Glote é uma reação de inchaço em que ocorre uma vasodilatação e uma liberação de líquido, né, nas partes moles na região da garganta. Então o paciente vai ter uma sensação de bolo, de fechamento, de falta de ar. E a anafilaxia, na realidade, é uma reação gravíssima em que ocorre hipotensão, sudorese, vômitos, palidez, placas avermelhadas no corpo, dispneia, não obrigatoriamente todos esses sintomas. É a sensação de que ele vai desmaiar, vai perdendo o sentido realmente.
E, vamos dizer assim, esse paciente tem que estar urgentemente dentro de um hospital. Ele tem poucos minutos para se deslocar para um hospital para ser feito o uso de uma medicação que salva tanto o choque anafilático, que salva a adrenalina. Porque, na realidade, o que é que está acontecendo? Está havendo uma abertura, uma vasodilatação de todos os vasos do corpo do paciente. E a adrenalina, ela vai fazer o quê? Ela vai fechar esses vasos para que o paciente retorne à normalidade. Então, os pacientes que têm a propensão de ter um edema de glote ou um choque anafilático, eles já devem andar com uma canetinha desse tipo, não é, doutora? Que isso vai dar sobrevida para ele conseguir chegar a um hospital, é isso? Perfeitamente. Agora, se ele já sabidamente já foi orientado pelo médico alergologista o que desencadeia aquela alergia e ele consegue afastar, excluir por completo, ele não tem necessidade de andar com essa caneta. Mas aqueles que não sabem ainda o que provoca, ou é algo que ele não tem controle, como alergia a uma picada de abelha, uma alergia a picada de formiga ou de uma vespa, ou mesmo alergia a látex, a borracha, que ele pode muito bem estar no aniversário, começar a estourar os balões e aquele poeira, ele inalar aquela poeira, o pozinho do látex e começar a ter uma anafilaxia, sim, ele deve andar com essa caneta, em que ele vai, de preferência, estar com a pele livre, retirar a tampinha, bate a caneta aqui na região da coxa e segura, apertando essa parte superior por 10 segundos. Geralmente, esses dispositivos, eles vêm com duas doses. Se o paciente está muito distante do hospital, porque quando eu faço uma primeira dose, eu ganho 20 minutos de tempo para chegar no hospital e ficar em observação. E aí, lá no hospital, eu vou ter um suporte para reverter qualquer outro choque anafilático. Ele pode ter um choque anafilático inicial e ele pode ter outro mais tardiamente. Então, mesmo que ele use a caneta, ele tem que ir para o hospital mais ficar próximo em observação no mínimo 12 horas, de preferência esse tempo. Perfeito. Doutora, quando o choque anafilático se dá, mas assim, esse paciente que a senhora mencionou, né, que já identifica, ele tem que ter passado por um alergologista, tem que ter feito todos aqueles testes, né, para identificar realmente se ele é um potencial paciente, né, para sofrer esse tipo de consequência da alergia, não é isso? Isso. Quando a pessoa não passou pelo médico, né, e não sabe ao que tem alergia, o passo mesmo, quando sentir esses sintomas, é correr para o hospital mais próximo, né? Correr para o hospital mais próximo. E o ideal é que ele já fique orientado de como proceder e, se ele tiver esse risco real, é importantíssimo que ele tenha essa caneta para que possa aumentar a sua sobrevida. Que a gente sabe que de 100 pacientes que até chegam ao hospital, 1% ainda pode chegar a óbito, que realmente é uma doença muito grave. E quando você é alérgico a um alimento considerado essencial para o seu crescimento e desenvolvimento? Você vai conhecer agora a história de Clara, uma garotinha que desenvolveu alergia ao leite. A menina Ana Clara, desde os primeiros meses de nascimento, ela não poderia ter o menor contato com um dos alimentos que é fundamental para o desenvolvimento humano, o leite. Com 6 meses, a gente foi introduzir o leite de vaca. E ela teve uma reação muito grave, né? Ela inchou os olhos, ficou coçando muito, chorando e toda vermelha. E aí eu comecei a pesquisar para descobrir o que era, né? E descobri que era alergia a leite, que era muito grave, então a gente tinha que ter muito cuidado. O nível de sensibilidade de Clarinha à proteína do leite era tão alto que a família tomava uma série de precauções para que a menina não tivesse crises alérgicas. Um bolo que ela não podia, eu tentava fazer em casa, para ela não sentir tanto a restrição e não sentir tanta vontade de comer dos outros, né? Também a gente se precavia no sentido dela, ia para a escola, então ela tinha que ir com a medicação antialérgico, tinha que ir com o corticoide, com a bombinha de aerolim e ainda por cima uma injeção de epinefrina, que é uma injeção importada, que é auto-injetável, né? Porque poderia salvar, que era o que poderia salvar a vida dela, no caso de uma reação muito grave.
Depois de passar por muitos médicos, a mãe de Ana Clara chegou até a doutora Fabiane. Aqui, a alergologista desenvolve um tratamento novo contra a alergia. A gente inicialmente fez um teste alérgico para ver qual era o nível de alergia e aí, através desse teste, a gente soube como deveria começar o tratamento, em que dose começar. E a gente começou numa dose muito, muito diluída. Então, o leite, a gente começou leite 1 para 1 milhão. É quase nada de leite, né? Uma quantidade muito pequena. Com 1 para 100 mil, ela já teve reação. Então, durante o tratamento, ela teve reação, mas foram reações leves, a gente conseguiu contornar e ela conseguiu chegar a tolerar o leite. Agora, depois do tratamento, Clarinha pode comer tudo que leva leite sem o menor medo. Biscoitos, doces e chocolates, alimentos que fazem parte da rotina de muitas crianças, mas que antes eram proibidos. Ela já tem até preferidos. Pizza, coisa salgada. Brigadeira. No Hospital Albert Seibe, em Fortaleza, um programa distribui um leite especial para cerca de 1.300 crianças que têm alergia ao produto. A gente, confirmando o diagnóstico, a gente faz um laudo médico, solicita exames de acordo com o diagnóstico e encaminha para o nutricionista, porque a nutricionista também faz um laudo nutricional. Então, com esse laudo médico e o laudo nutricional, ela vai para a Secretaria de Saúde do Estado, que é a SESA, né, receber lá um protocolo, né, ela vai se inscrever nesse protocolo. Com esse número de protocolo é que ela vai receber esse leite que vai ser cedido lá na COASF, né, então ela se dirige à COASF, ela vai ter uma data marcada e ela vai receber a quantidade adequada de leite que ela vai precisar. Doutora Lorena, quando a gente fala em alergia a leite, muitas pessoas relacionam a intolerância à lactose, mas na verdade tratam-se de duas doenças completamente diferentes, não é? Perfeitamente. A intolerância à lactose vai ocorrer uma deficiência na enzima que digere a proteína do leite. Então esse paciente vai ter sintomas mais gastrointestinais, do tipo distensão abdominal, cólicas, diarreia, alguns têm vômitos, náuseas. Fica com a sensação de empachamento por não digestão do alimento. Geralmente, nas crianças, essa intolerância tende a se resolver espontaneamente. Quando isso ocorre no adulto, é algo que vai ficar, provavelmente, porque em saúde a gente não pode usar duas palavras, sempre e nunca. Mas o esperado é que fique para a vida toda. Mas a intolerância, ela é, de certa forma, fácil de se tratar, porque quando a pessoa quer utilizar o alimento, ele tem como usar o lactase, que hoje no Brasil antes não era, vamos dizer assim, comercializado nas farmácias comuns, mas a partir desse ano já existe a lactase para a pessoa ingerir antes de comer o bolo, o docinho, ou tomar mesmo leite, ou comer uma pizza. Ele pode tanto colocar esse pozinho no líquido e ingerir, e pode depois usar o alimento com leite. Já a alergia à proteína do leite, o paciente vai criar um anticorpo do tipo IgE, em que quando ele ingere esse alimento, esse anticorpo vai se ligar à proteína do leite e vai desencadear sintomas. O mais comum, que a gente mais regularmente encontra, são esses sintomas do tipo pápulas, eritema, que é a vermelhidão da pele, podendo ter angioedema, que é o inchaço, labial, palpebral, as urticárias, que é o que pode aparecer de formas no corpo todo, que podem ser pequenas ou podem aumentando de tamanho, ficar gigantes, e algumas pessoas que continuam se expondo podem realmente evoluir para um choque anafilático ou edema de glote. A maioria das crianças, porque a alergia ao leite, geralmente ela começa nos bebezinhos pequenos, quando eles começam a se expor à proteína do leite, porque não tem maturidade e tem a genética também. Ele vai produzir esse anticorpo e vai começar imediatamente a ter os sintomas. Então a gente tem que afastar o alimento, mas 75% dessas crianças, entre os 2 e os 5 anos, essa doença vai desaparecer. Apenas um grupo menor que vai precisar de uma dessensibilização para a proteína, que são os casos mais graves. Justamente o que a gente mostrou na reportagem da Clara. Doutora, muito obrigada pela participação aqui com a gente, tá? Até uma próxima oportunidade. Obrigada. Bom, e como saber se aquela coceira ou vermelhidão na pele são consequências de uma alergia ou de um outro problema? Saiba no próximo bloco. Música.
Vida e Saúde. Apoio Cultural. Unimed Estilo. Exclusividade para viver o melhor da vida. Apoio Cultural. Unimed Estilo. Exclusividade para viver o melhor da vida. Unimed Odonto. Completa a sua saúde. As alergias podem se manifestar de diversas maneiras. 90% delas, segundo especialistas, surgem na pele. Mas como é que a gente vai saber se aquela coceira ou vermelhidão são mesmo consequências de uma alergia ou de um outro problema na pele? Sobre esse assunto eu converso com o Dr. Roberto Neves, ele que é dermatologista. Seja bem-vindo, Dr. Roberto. Obrigado, Alexandre. Primeiramente, saudar todo mundo do estúdio, de casa. Obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês para conversar sobre o tema tão relevante para a saúde da nossa população. Seja muito bem-vindo, doutor. A princípio, eu gostaria que o senhor esclarecesse justamente essa questão. Como é que faz para identificar se uma vermelhidão, uma coceira que surge na pele é mesmo um processo alérgico ou uma doença inflamatória que tem uma outra causa que não a alergia? Bem, a alergia, ela primeiro se manifesta na pele de diversas formas. Ela pode apresentar-se como uma lesão avermelhada, inchada, associada à coceira, que a gente chama de prurido, que é aquela pataca de alergia, assim, vulgarmente conhecida, que é a urticária. Mas também ela pode apresentar-se na pele de outra forma, uma forma de uma lesão avermelhada, que apresenta-se umas bolinhas bem pequenas na pele, que ela acaba produzindo uma secreção, que pelo ato do coçar, a gente vai poder ver de formas diferentes. Essa lesão vai ter tendência a ficar mais seca e mais áspera. Isso é a lesão do eczema. Então, para a gente fazer um diagnóstico correto sobre aquela lesão de pele, é necessário, inicialmente, uma história, uma anamnese desse paciente, saber se ele viajou, saber que tipo de substâncias ele se expõe. Então, na realidade, o diagnóstico vai se basear muito na conversa do médico com o paciente e também na amostra daquela lesão, a localização dela, porque dermatologia é uma área da medicina que é muito topográfica. Então, a gente precisa da exposição que esse paciente tem, a gente precisa da localização da doença e também a conformação desse tipo de lesão que a gente vai observar. Então, na realidade, não é fácil o diagnóstico, às vezes. Depende de tudo isso. E o eczema, ele pode ser desencadeado por um processo alérgico também? Sim, pode. Existem vários tipos de eczema, tá? Existe o eczema que pode ser por contato alérgico, que é individual, aquela pessoa apresenta aquilo. Isso hoje em dia está cada vez mais comum, porque nós, no dia a dia, a gente se expõe a diversas substâncias que possam provocar uma alergia. Existe também o eczema que pode acontecer por substâncias que são comuns a mim e a você. Se eu colocar, ou se você colocar a sua mão numa substância que contém um ácido, você vai irritar e vai levar uma lesão avermelhada, com coceira e com produção de exudato. Mas, se você tiver alergia a determinado composto de um batom, você vai desenvolver essa lesão justamente perto do seu lábio, então alguma coisa. Então, a alergia tem essa questão de ser individual. E o eczema é uma das formas, realmente, de demonstração dela. Certo, doutor. E quais são os produtos aqui? Normalmente, as pessoas, quando são expostas, desenvolvem uma crise alérgica através da pele. Tá. É assim. Assim, os mais comuns, né? Certo. Que chegam ao consultório. Isso. É o seguinte. A gente tem que pensar que alergia nada mais é do que uma reação, tá, exacerbada a determinada substância que a gente vai chamar de alérgeno. Então, o que a gente observa, que a gente pode classificá-los em alérgenos alimentares, que assim, no nosso meio a gente pode ter muito em relação a crustáceos, pode ter em relação a amêndoas, como o amendoim, tá certo? A gente pode ter em relação a substâncias de contato, como sabões, conservantes, a gente pode também desenvolver alergia, a medicamentos, que é uma coisa bastante comum no cotidiano médico, você vê reações a determinados medicamentos. Então, a gente tem que classificar justamente como eu falei no início, pela exposição que o paciente tem. E vai ser nada mais, nada menos que a alergia, uma resposta exacerbada a isto. Doutor, e como é que se chega a um diagnóstico assim preciso? Existem exames que podem comprovar? Como é que, assim, às vezes numa manifestação mais grave, né, de uma alergia,
Como é também que é a forma de tratamento em geral aplicada aos pacientes? A primeira coisa, para que você, depois que você conseguir fazer o diagnóstico realmente da alergia, o primeiro objetivo é você afastar o alérgeno, afastar a causa que está provocando aquele tipo de reação. Então, esse é realmente o objetivo primário. Assim, existem alguns medicamentos que a gente pode ser utilizado para diminuir essas reações, que são os antihistamínicos, que têm formas sedantes e não sedantes. Os sedantes são mais associados, assim, quando a coceira seja um sintoma mais evidente, então a gente prefere fazer uma coisa que cede o paciente, mas de grande monta a gente usa os não sedantes. E a gente pode também utilizar corticoides. No fato, para a gente chegar a um diagnóstico preciso, a gente pode utilizar alguns exames que são testes de provocativos pelo contato na pele. Isso ele procura uma clínica de alergologia e é colocado esses alérgenos mais comuns, tá, em contato com a pele e é, depois de certo tempo, lido este, este exame. Entendi, doutor. E com relação a questão do eczema, né? A gente falou agora há pouco sobre os eczemas e aí a gente viu uma pesquisa que revela o seguinte, que quem é portador, quem sofre com eczema, com a crise de eczema, tem menos qualidade de vida do que um cardíaco, um hipertenso, né? Uma pessoa que tem problema crônico, né? O diabético. Por que que isso acontece? Realmente procede esse estudo? É verdadeiro? É verdade. Eu vou imaginar uma cena para você. Existe um tipo de atopia que é muito comum em criança, que é chamada dermatite atópica. A dermatite atópica é uma doença que ela é caracterizada por uma diminuição da barreira umidificada, da hidratação da pele do paciente, que faz com que esse paciente torne muito susceptível aos alérgenos. Então, ele apresenta lesões repetitivas, tá, de eczema. E você imagina que a dermatite atópica começa com a infância, mais ou menos 3 meses de idade. Você imagina uma criança de 6 anos que tem uma dermatite atópica, que não pode comer salgadinhos que são chocolates, que não pode brincar com plástico, porque faz lesões na região da mão e ele não pode ter o contato, que ele não consegue mexer num cachorro, que ele não consegue ter um bichinho de pelúcia. Isso limita demais e gera um estresse muito grande. A crise também gera um estresse muito grande, né? Porque a coceira incomoda, ela irrita, não é? Com certeza. Se você observar, essas pessoas que desenvolvem o eczema, eles têm uma excitabilidade, assim, o limiar de excitabilidade bem reduzido. Então, qualquer coisa pode disparar isso. E a coceira é uma coisa que angustia. Que, na realidade, você pensar que essas lesões que vão ficando crônicas vão sendo demonstradas na sua pele, às vezes no rosto, às vezes nos braços, e todo mundo passa, olha, e isso gera um desconforto psíquico para o paciente. Isso é causa comum do paciente se afastar de trabalho, isso é se isolar socialmente. Né? Então, na realidade, as alergias para a gente, na dermatologia, não tem um potencial de fatalidade. Mas assim, tem um potencial de morbidade muito elevado, porque dificulta que ele tenha atividades. Essa pessoa não pode tomar banho de piscina por muito tempo. Essa pessoa tem que utilizar-se de outros mecanismos para conseguir viver sem as crises. Então, todo tipo de doença que seja crônica e que imponha tantos limites, né? Você tem realmente um sofrimento maior. Ok, doutor, vamos fazer uma pequena pausa agora, tá? E daqui a pouquinho a gente vai falar como identificar, tratar e até prevenir as urticárias. É daqui a pouco. Vida e saúde. Apoio cultural. Unimed Estilo. Exclusividade para viver o melhor da vida. Unimed Odonto completa a sua saúde. Apoio cultural. Unimed Estilo. Exclusividade para viver o melhor da vida. Unimed Odonto completa a sua saúde. Nós estamos de volta com o Vida e Saúde, hoje falando sobre as alergias. Está conosco o dermatologista Roberto Neves. Doutor Roberto, a gente já até falou no bloco anterior sobre as urticárias, mas eu gostaria que o senhor explicasse melhor para a gente o que são as urticárias e por que que elas surgem. Tá. Urticária é um tipo de manifestação dermatológica que está muito associado com alergia. Então, a urticária, ela é caracterizada por alguns fatos. Primeiro fato, é uma lesão inchada, avermelhada, que coça. Muito.
Muito. Pode coçar muito. O tamanho dela é variado. Uhum. Pode ser pequeno, grande, médio. E ela tem uma característica específica. A lesão não pode durar mais do que um dia. Se ela durar mais que um dia, a gente já começa a pensar em outras doenças que possam, né, ser parecidas com a urticária, mas que não sejam justificadas por mas ela. Mas aí, apesar disso, se o paciente estiver sendo exposto ao alergênico, né, ele desenvolve outras urticárias em outras partes do corpo, mas elas não costumam durar mais do que um dia. Isso. Eu posso ter alergia durante a urticária durante 5, 7 dias. Porém, a cada lesão que aparecer no meu corpo, ela tem que desaparecer em até um dia. Pode apresentar novas em outros locais, ou até mesmo em locais que já aconteceram previamente. Mas o objetivo é que cada lesão, especificamente a lesão, não dure mais que 24 horas. Sim. Isso é uma questão de definição realmente de urticária. O tratamento é mais ou menos parecido, né, com as outras alergias que se manifestam na pele, né? Isso. Afastar o alergênico e usar alguma medicação em alguns casos, né? Isso, todo tipo de alergia a gente tem que entender que é um mecanismo imunológico, que depende de imunoglobulinas, como a IgE, e a degranulação de mastócito. Então, as medicações assim, básicas, para que você contenha o estado inflamatório naquele momento, são os antihistamínicos. E você pode utilizar um anti-inflamatório potente, como o corticoide, a prednisona, que seria uma coisa mais potente do que o próprio antihistamínico. Mas o melhor tratamento é eu não me expor àquilo que me causa alergia. E isso é a melhor conduta a se fazer. Muito bem, doutor. Agora, com relação às dermatites atópicas, né? É muito comum a gente ouvir isso com crianças, né? Pequenininhas. Isso. Elas desenvolvem isso, muitas até com alguma frequência, né? Isso. O que são as dermatites atópicas? Bem, dermatite atópica é um conjunto, tá, de sinais e sintomas que realmente começa na infância e apenas 2% da população pode permanecer até a vida adulta. A gente faz o critério diagnóstico associado com o quê? Com a coceira, que é obrigatório que tenha, um passado desse paciente, ou o pai ou a mãe dele, sejam atópicos. Para você ter ideia, a necessidade genética que está expressa nesse tipo de entidade, se eu tiver o pai e a mãe com alergia, o meu filho vai ter a condição de ter, vai ter uma chance de 78% de ter alergia. Se um dos pais apenas for alérgico, essa propensão cai para 50%. Então, a questão da hereditariedade é uma coisa importante. A outra coisa é a topografia. A dermatite atópica é uma doença que começa na face, quando o paciente é realmente um infante, e ela vai migrando de lugar. Ela vai para as regiões de dobras, tá certo? Regiões que são extremamente pruriginosas, principalmente fossa cubital e fossa poplítea, e ela tem uma característica de recidivar, é cronicidade. Então, a dermatite atópica, ela é a manifestação de atopia, tá, mais frequente na pele do paciente. Seria uma alergia também, ou não? Ela é, assim, é considerada alergia ou não? Ela é um tipo de manifestação de alergia, de atopia, entendeu? Porque é alergia de contato, que teve contato com alguma coisa, é isso? Traduzindo, bem, atopia. Não, atopia é o estágio, assim, vamos supor. Atopia é o fato de você... desculpa, tá? Tudo bem. Atopia, você tem que entender o seguinte, tudo que você se expõe, você tem um limiar de tolerabilidade. Certo. Então, quem é atópico, esse limiar é mais baixo. Entendi. Então, por isso que você vai deflagrar uma reação inflamatória. E essa reação inflamatória vai ter mediadores químicos que vão fazer justamente aqueles sinais e sintomas que eu lhe falei. A coceira, o edema, a região que provoque realmente uma formação de bolhas e a exudação, quer dizer, a produção de secreções. Então, na realidade, o atópico é aquela pessoa que tem esse limiar de excitabilidade reduzido em relação a gente. Entendi. Tá. E normalmente, quando isso acontece nas crianças, com a idade, isso acaba deixando de existir. Isso, é como você pensa. Em muitos pacientes, né? É, na grande maioria. Assim, normalmente a dermatite atópica se resolve na puberdade. Alguns poucos pacientes é que realmente permanecem com esse grau de problema por mais tempo. E pode acompanhar durante a vida toda. Interessante que essas crises da dermatite atópica podem ser até realmente exacerbadas por estresse, pode ser exacerbada por alimentos, pode ser desencadeadas por alérgenos aéreos,
entendeu? Uhum. Então, tudo isso pode realmente desencadear uma crise dermatite atópica. Ok, doutor Roberto, muito obrigada pela participação aqui com a gente, tá? Eu que agradeço. Bom, o nosso programa de hoje está terminando. Para críticas e sugestões, você pode acessar o nosso site ou conversar conosco através do e-mail e também pelas nossas mídias sociais. Até o próximo programa. TV O Povo tem que ver.